E aí, galera, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Eu sou a Lu e no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês a localização de um Drenger. E esse foi o primeiro Drenger que eu encontrei. E até então eu não tinha matado nenhum outro antes. E para ser sincera, eu nem sei quantos são ao todo. Mas como eu encontrei, resolvi enfrentá-lo e vou mostrar para vocês onde poderemos encontrá-lo, ok? Mas antes, se você ainda não é inscrito, se inscreva e deixe o seu like. Bem, estamos aqui na Mércia e bem lá no topo do mapa tem essa areazinha com esse ponto de sincronização. E o nosso Drenger vai estar bem aqui, onde tem o símbolo do guerreiro. Então vamos falar com ele. Saudações. Esse campo de batalha é seu? É a sarjeta de E esse é o Drenger. Nokfila Um Brilha-Olho. guerreiro perdido. É isso que eu sou. Sou vil! Não devia ter permissão de respirar ar puro! Um Drenger mata com honra, com glória e orgulho. Esses homens não eram inocentes? Muitos deles eram. Muitos não eram. O sangue está misturado e fede com o ferro das minhas lâminas. Que fim! Amado Ragnar Lothbrok, ele sempre me manteve na linha. Ele estabilizava o barco da minha Hugar. Sem ele, perdi as estribeiras. Eu me assusto. Não resta nenhum fio de decência. O Drenger que fui, eu o perdi. Pode pôr um fim desse sofrimento pra mim. Você vive com dor, uma que não será aliviada com Veregildo nem acerto de contas. Sim, você conhece a minha dor e parece ser capaz de pôr um fim nela. Faça então uma última gentileza ao infeliz indigno. Drenger perdido, vou lutar com você e ajudá-lo a achar o que Ragnar te deu. Filhos de Loki. Me leve inteiro. E vamos batalhar com ele, galera. Ai, só mais um pouquinho. E já derrotamos esse Drenger. Vamos falar novamente com ele para confirmar sua Você me execução. lancetou, Nokfila, furúnculo fétido. Que essa morte seja o único bem que fiz desde a morte do meu mestre. Odin acolhe a todos, desde que briguem mais alto e bebam mais rápido que o último. E prontinho, já o eliminamos. Ele nos deu essa runa do baluarte pequena, runa de armadura. Deixa eu ver o que que essa runa faz. Achei aqui. Ela vai dar mais 2 de resistência pesada.
Então é isso aí, galera. Se você ainda não é inscrito, se inscreva, deixe o seu like, compartilhe esse vídeo com a galera, me siga nas redes sociais e não se esqueça de conferir a playlist de Assassin's Creed Valhalla que vai estar lá no canal, hein? Um beijo e bom jogo, galera! Fulfill your destiny, Keeper.